Nós vamos voltar ao vivo ao centro da capital, porque o Amaral Augusto está lá e tem mais informações para a gente sobre o Black Friday. O Black Friday é a sexta-feira de muitos descontos, que começou nos Estados Unidos e se espalhou pelo mundo. Amaral, agora me diz uma coisa, no Bate-Palma tem Black Friday? Marcela, eu acho chique esse termo Black Friday, né? No Bate-Palma, é vou te falar é uma coisa. Quem está assistindo, quem tá assistindo o Jornal em Tempo também sabe que aqui tem Bate-Palma todo dia e tem Black Friday todo dia também, porque tem desconto. Você sabe disso. Se souber conversar ainda mais com o vendedor, certamente sai daqui com bons descontos. E o comerciante está aproveitando, sim, essa vibe aí do Black Friday para também chamar a atenção do consumidor e dizer, olha, na loja tem desconto. Tem desconto na loja de roupa, na loja de eletrônicos. Os descontos, claro, fazem parte da rotina dos comerciantes aqui do centro da capital, mas eles também tomam conta dos shopping centers de Manaus. Queria também chamar a atenção do telespectador, Marcela, porque é importante, nós temos duas galerias populares aqui, a Galeria dos Remédios e a Galeria Espírito Santo, que é onde estão alocados os antigos camelôs, que hoje são microempreendedores individuais. E lá, vou garantir uma coisa para você aqui em nome deles: tem desconto, tem Black Friday e o consumidor vai sair satisfeito. Para a gente encerrar, é importante lembrar uma coisa quando a gente fala de Black Friday. Não adianta o comerciante aumentar o preço do produto e dar ali um desconto sobre o aumento, porque a fiscalização do PROCON está de olho, Marcela. Com certeza. Obrigada, Amaral Augusto. Gostei do inglês, viu? Black Friday. Muito bacana. Ao vivo do centro da cidade. No Dia Nacional do Doador de Sangue, o Hemoan fez uma homenagem aos doadores fiéis, mas também fez um apelo para aumentar o estoque, que ainda é baixo. Hoje os doadores foram recebidos de maneira especial. Você pode se arruinar, se tem um mal existe, você pode responder. É preciso saber viver. Viver, esse é o desejo dessas crianças e cantando elas agradecem a esperança dada a cada uma delas no momento da decisão de doar. O coral de pacientes com leucemia homenageou os doadores, responsáveis por amenizar o sofrimento de quem precisa de ajuda. Elas me ajudaram muito, eu sofri muito aqui nesse hospital. Fiquei internado 7 meses aqui. Eles liberaram. Quando eu pisei em casa, fiquei emocionado por ter saído daqui. Mas o ato de doar precisa ser contínuo, como o exemplo do seu Miguel, que é doador desde jovem. Parabéns. Desde a época do exército que eu dou sangue. Eu acho que eu já devo ter mais de 200 doações. Nós estamos hoje homenageando esse grupo de pessoas especiais que simplesmente promovem a vida no nosso estado. Pessoas que vêm de forma voluntária, solidária, dizendo sim a esse ato da doação de sangue. Em média, são realizadas 200 doações por dia aqui na Fundação Hemoan, mas ainda assim, o estoque de sangue está baixo. Não é o suficiente para nós atendermos todas as demandas transfusionais em decorrência, claro, do período que nós sabemos que nós temos os transplantes. Hoje nós já fazemos transplante cardíaco no Francisca Mendes. Nós atendemos toda a rede pública em particular e também os nossos, e privada, e os nossos pacientes da Fundação Hemoan. Para doar, é preciso estar bem de saúde, ter entre 16 e 69 anos e pesar mais de 50 quilos. Um ato de poucos minutos que pode salvar uma vida. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente termina com imagens do centro da capital amazonense. Até a próxima edição.